vou te ver de novo. Eu te vejo à noite, nos meus sonhos. Não. Ren, vamos andando. Barbie, vem morar comigo, na minha casa dos sonhos. Sei que mal nos conhecemos, é loucura. Nem sabe quem eu sou, mas quando te olho, sinto que nós dois somos... almas gêmeas. Yay! É assim. Ren. Já vou, Lotso. É emocionante. Tem criança vindo aí. Eu quero que brinque comigo porque o tempo não passa. Quantas vocês acham que são? Oh, são tão lindas.